desde a primeira vez que pisei meus pés em Goiânia, que ele me acolheu. O Adriano, que está aqui na frente, o Adriano está solteiro e tem uma Land Rover. Eu disse a ele: meu irmão, se eu tivesse solteiro e tu tivesse uma Land Rover, irmão, eu já estava arrumando um casamento logo, pelo amor de Deus. Está demorando por quê? Ele disse: porque eu estou orando aí, que Deus está. Daqui a pouco Jeová me mostra quem é. Então, tá bom então. Porque quando eu conheci minha nega velha, só tinha só o chinelo do pé mesmo. E alguns sapatos furados. Mas Jesus é bom. Eu quero louvar a Deus pela vida da minha esposa, meu filho, Guilherme, que estava ali dando uns gritinhos. É, porque ele é pentecostal. A minha banda, que Deus abençoe os meninos. Que Deus continue usando vocês. Ninguém quer seguir quem está nos holofotes. Esses dias atrás, Adriano conversa muito comigo, é um grande conselheiro do meu ministério. A gente procura escutar quem conhece, quem entende das coisas. E ele disse para mim: eu vou fazer. Me ajudar. O governador. Esse é o segredo. No Santo dos Santos, em outro lugar. Ah! Onde estiver, canta! A glória de Deus. Quem já canta glória, glória, glória. Levanta a mão no céu e canta. Santo, diga que ele é santo, diga santo, santo, santo. Digno, diga digno. Toda glória, toda honra, todo o louvor seja pra ele, por ele, com ele. Aleluia, Senhor. Alabatorina chama surica na alabatsai. Receba azeite. Receba azeite. Quem já pisou? Eu vou dizer, irmão, ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, toda vida alegrarei, meu Deus, toda vida. Já fruto da vida.
aqui sabe de tudo. O lemanjo da face, ele me mandou dizer que vai mudar teu rumo. Abraça esse irmão que está perto de você e cante para ele. Ele está enviando o consolo para tua alma. Enxuga essas lágrimas do rosto e tenha calma. Abraça esse irmão e canta. Canta, canta. Vai passar. Eu sei que essa luta logo vai passar. Ora, bada, onde chuta, lera, suria, bada, cama, da lavas. Não deixe a esperança em você morrer. Você precisa crer. Que vai o quê? A solução para tudo que te aconteceu, Deus vai restituir o que você perdeu. Só não se desespere, pelo amor de Deus. Por que, pastor? Eu era para ser somente uma árvore no meio do nada. Eu sinceramente não entendi quando Deus me cortou. Parecia que eu estava bem onde eu estava, mas Ele, além de me cortar no meio do chão, Ele me jogou. Mas de repente Ele vem me tomar pela mão. Me toma pela mão, me toma pela mão. Aí lá vai eu andando com a mão dele sobre mim. Ai, eu não entendia nada, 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 nada. Mas eu vou fazer o que se é Deus quem quer assim. De repente eu fui direto ao tabernáculo. Aí me colocaram diante da arca do testemunho. Eu que era uma árvore plantada no meio do nada. Do nada, eu não era nada, não era nada. Eu estava sem entender aquilo tudo. Mas de repente uma presença gloriosa me visita. E na segunda de primeira eu comecei a florescer. Eu não sei se tem crente aqui que se identifica. Mas a árvore que eu tô falando hoje é você. Vai florescer. Vai florescer. Deus te trouxe aqui só pra te dizer, e vai florar. Olha, bater na mão de vassoura e de cama. Meu Deus, levanta tua mão no céu que eu vou profetizar que vai florescer. As duas mãos no céu, levante. Tua família vai florescer, a tua casa vai florescer, teu ministério, essa igreja, a segunda de primeira vai florescer, o pastor Carlos Maia vai florescer, e a tua família vai florescer. Pega isso que é profecia pra você. Vai florescer.
abraça esse irmão, abraça. Chega no ouvido dele e diga para ele: tua família vai florescer, a tua casa, teu ministério, essa igreja, a tua vida, tuas finanças, a tua esperança. Então pega que é profecia para você. Vai florer. Alabado de Assuri, Sari. Deus te trouxe aqui só para te dizer, canta, que vai florescer. Vai florescer. Vai florescer. Pode ter cortado, pode ter secado, mas vai florescer. Pode ter cortado, pode ter secado, mas vai florescer. Eu nunca te deixei sozinha. Só que você ultimamente está se sentindo muito só. Aí Deus me trouxe aqui diante de você para dizer para você o seguinte: o tempo está nas minhas mãos. Eu sou o Senhor do tempo. Porventura falaria eu e não cumpriria? Me responde qual foi a vez que eu te desamparei. Porque muitas vezes estás cercada de pessoas, mas se sentindo só. E a angústia toma conta do teu coração e a interrogação: Deus, até quando? Deus está dizendo: é até hoje. Eu estou dando um basta na situação da tua casa. E a tua família não será destruída. Porque há um propósito e um projeto e um caminho. E eu estou entrando com providência na tua casa hoje. Assim diz o Senhor dos Exércitos. Uma irmã de fogo, dá um abraço nela aqui. Dá um abraço nela correndo. Isso. Irmão, você vai dar glória ou vai ficar calado? Jesus está falando na vigília. Jesus está presente na vigília. Deus te deu experiências, mas em 2020, Santo, Santo é o Senhor Deus poderoso. Diga. Então louve, simplesmente louve. Ah! Tá chorando, louve. Tá sofrendo, louve. Abrindo caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos. Ele abre as portas pra ninguém. E ele trabalha, caminha contigo. Erga tua mão, tua hora chegou. Começa a cantar.
levante a mão, dê glória a Deus, dê glória a Deus, dê glória a Deus. Aplauda o Senhor mais forte que você puder.